Olá, telespectador, um grande abraço, muito boa noite. A partir de agora, passamos a falar aqui direto do Estádio Olímpico Zerão para mais um jogo do Campeonato Mapaense para você. Ó, oh, estamos aqui na cabine do Estádio Olímpico Zerão. É mais uma noite de futebol, mais uma partida, uma realização da Federação Mapaense de Futebol. Nesse momento, a execução do Hino Nacional Brasileiro. Mas, claro, você vai acompanhar todos os detalhes com a equipe do esportenoticia.com a narração deste amigão de vocês Costa Filho e claro todos os detalhes reportagens e os comentários de Mauro Segundo aqui no Esporte Notícia Mauro Boa noite expectativa de um grande jogo a equipe do Santos inclusive vem aí em busca da quarta colocação Mauro É isso aí Boa noite Costa Boa noite a todos que nos assiste é, o time do do Macapá querendo impedir né a ascensão do Santos que vem aí querendo uma vaga entre os quatro. Aí vamos esperar o que, que pode acontecer. Esperamos um grande jogo, né? Um grande jogo que, se, que seja hoje. É, vai se, se enrolar um grande jogo. Esperamos que, que é, a equipe que jogue melhor. E saia vencedora. Sai vencedora. Então isso é aí. isso. Santos e Esporte Clube Macapá. Esporte Clube Macapá e Santos. Para você ter uma ideia, a equipe do Santos vem aí de uma vitória. Tenta essa quarta colocação, como eu falei agora há pouco. As duas equipes, estão tá aí no campo de jogo. Arbitragem para você. Arbitragem, Tailã. Você que está aí mostrando aí na tela os detalhes do jogo de hoje. Santos e Esporte Clube Macapá. Vamos aqui, arbitragem ali do Tailã. Tailã Azevedo, com assistência de Robson Palheta e Cristiane Mendes. Vamos à escalação. A escalação do Esporte Clube Macapá. Vamos lá para lado aí, ó nesse momento ainda. O, o árbitro Tailã com o jogador do Esporte Clube Macapá, também com o camisa número 9, que é o Luciano, capitão e filho do presidente de honra, que é o Luciano Marba. Então, a você que está aí acompanhando, vamos à escalação do Esporte Clube Macapá: 1, um, Ronaldo, 3, é o Felipe, 5, Cássio, 6, André Luiz, 7, Sanderson, 8, Luiz Felipe, 9, Zazi, Zazi Thaís. Número 10, Afuá, 14 Jeremias, 18 Juninho e 23 Jonatas. O técnico é o Miguel Seruca, o, o técnico da equipe do Esporte Clube Macapá. Vamos para o outro lado: o Santos Futebol Clube, o Peixe da Amazônia. O Santos Futebol Clube com 1 Xandão, 2 Felipe, 3 Davi, 4 João Carlos, 15 Renatinho. 13, Eduardo. 7, Jesus. 8, Leandro. 9, Luciano. 10, Doc. E 11, Danilo Lourinho. É a formação do técnico Minga dos Santos Futebol Clube. Você vai acompanhar aqui no Esporte Notícia. Você pode compartilhar, você pode mandar para os amigos. Se inscreva no nosso canal. Se inscreva no nosso canal, aqui do esportenoticia.com. ponto. Bata lá no sinozinho, lá, dá aquele ok para gente na nossa transmissão, tá bom? Que a partir de agora, Estádio Olímpico Zerão, tá aí recebendo mais um jogo pelo campeonato, uma realização da Federação Apaense de Futebol, o presidente Neto Góes, com toda a sua diretoria, vamos ter uma sequência de jogos. Uma sequência de jogos pelo campeonato amapaense. Amanhã tem a equipe do trem. Vamos passar os jogos ou os próximos jogos do campeonato durante a nossa transmissão para você colocar na sua agenda. Então a expectativa é grande. Como eu falei anteriormente, o Santos está aí na quinta colocação, tem cinco pontos ganhos e, vencendo hoje, assume a quarta colocação. Já o Esporte Clube Macapá vencendo. Joga a equipe do Santos ali para pen, a penúltima colocação. O lanterna do campeonato é o São Paulo, que hoje está sendo se o campeonato de nações seria rebaixado. Nós vamos até daqui a pouco, no intervalo, pedir o nosso Mauro, que converse aí também com o diretor da Federação de Futebol, com o retorno. É, a chegada do Santos, se vão cair os dois clubes para a Série B. Porque antes o Santos estava fora, é apenas um clube seria é, cair, né? No caso da série B, sobe um da série B e desce um da série A, aqui do campeonato Mapaense. Então, vamos pegar esses detalhes para você acompanhando a nossa transmissão aqui no esportenoticia.com. Então, a escalação, a arbitragem já. No campo de jogo, para você, torcedor, para você, telespectador, a emoção do jeito que você gosta, pode compartilhar nossa transmissão. Você, torcedor do Esporte Clube Macapá, torcedor do Santos Futebol Clube, em todo o Brasil, pela internet, aqui no YouTube, no esportenoticia.com, arbitragem consultando o seu cronômetro e a bola vai rolar aqui no Estádio Olímpico Zerão. E agora, um minuto de silêncio. E aqui as nossas condolências a um funcionário da Federação Mapaense de Futebol que há muitos anos. E eu quero aqui também, em nome da equipe do Esporte Notícia, ao seu Nelson, conhecidíssimo Nelson, ele é o motorista da ambulância, né? o motorista da Federação Amapaense de Futebol. Então vai as nossas condolências que Deus conforte os corações aí dos familiares do seu Nelson e também, Mauro. O, hoje eu recebi uma notícia de uma senhora que era a vendedora ambulante aqui, que inclusive no último jogo estava aqui, e hoje também faleceu. Eu não tenho aqui o nome dela, né, que a gente sempre fala aqui com os vendedores. Aqui também as nossas condolências a essas duas pessoas né, que nos deixaram, as nossas condolências aqui do Esporte Notícia e que Deus abençoe e que conforte os corações dos familiares. Bom, a bola está rolando. Santos e Esporte Clube Macapá, Esporte Clube Macapá e Santos. Expectativa do grande jogo, Mauro. É isso aí, Costa Filho. Aqui por baixo estamos esperando uma expectativa de um grande jogo entre Macapá e Santos. Santos e Macapá. Já o primeiro lance ali, o camisa número 2 da equipe do Santos, que é o Felipe. Não conseguiu dominar a bola, saiu linha de fundo, só tiro de meta. Primeiro tiro de meta ali, tiro de retorno da equipe do Santos Futebol Clube, goleiro que é o Xandão. Xandão que vai para a cobrança do tiro de meta. Federação Mapaís de Futebol, presidente Neto Góes. Alô você, aquele abraço. Mande aí, comente a nossa transmissão. Já entrega lá pela direita a posse de bola do Esporte Clube Macapá, jogador que é o André. Goleiro Ronaldo, sai jogando. Já entrega aqui a posse de bola para o camisa número 2. Da equipe do Santos Futebol Clube que é o Felipe. Lá pelo lado esquerdo, André Luiz. A bola vai saindo, cobrança de arremesso lateral para o Azulino da Avenida Fábio. Afasta a zaga, bateu para frente ali o zagueirão do Esporte Clube Macapá. Não tô vendo aqui o nome do, do Diego, que é filho do meu amigo Bené, o professor Bené, inclusive está no Ipiranga. E é zagueiro aí, tá. Disputou o campeonato passado, no um sub-20. E não estou vendo aqui na relação. Já vai para a cobrança do arremesso lateral. Vai para a cobrança ali o camisa número 2 da equipe do Santos Futebol Clube, que é o Felipe. Já entrega para o camisa número 10. É o Doc. Chega Doc, deixa mais atrás para o zagueiro. Demorou, deu olhada, devolveu ali para o goleiro Xandão. Vem tocando bola a equipe do Santos. Davi. Manda para frente ali o Davi. Subiu, afasta. O André Luiz. Já recebe, mandou de longe, a bola vai se perdendo. O chute de longe saiu linha de fundo, só tiro de meta. Federação Apaense de Futebol, o presidente Neto Góes. O Amapazão, o Amapazão se increde. Os parceiros também da Federação Amapãense de Futebol, o governo do estado do Amapá, a prefeitura, estão fazendo esse investimento também, o fomento para o esporte, para o futebol mais precisamente. Recebe, bate para frente, tem ali a posse de bola, vai ficar para o zagueiro, que é o Davi. Chegando dois jogadores do Macapá, mas o Davi... Aquele ditado antigo do futebol, bola para frente, bola para o mato, que o jogo é de campeonato. E foi isso que ele fez agora o Davi. A bola saiu aqui na pista. Entregou errado ali o Jeremias. Tentou gerar o camisa número 8, o jogador que é o Leandro. Leandro. Tentou enfiar daqui da bola pelo lado esquerdo, melhor para a zaga do Esporte Clube Macapá. Camisa número 14, ali, o Jeremias. O Jeremias, para quem está acompanhando, o Jeremias é aquele atleta lá da Copa São Paulo que fez o gol é nós do bairro dos Congóis. É. É, o Jeremias. É isso mesmo, Costa Filho. É. é aquele jogador foi destaque, que foi, marcou destaque, dois gols. É. Um, destaque lá. um dos destaques né, da equipe do Macapá. Isso. É um dos destaques da equipe do Macapá, que hoje está é, comandando o ataque do, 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 do time do Macapá nessa noite aqui contra o Santos garoto de muito muito talento, que tem muito futebol ainda a, a mostrar para nós. Já tem ali a posse de bola, a equipe do Esporte Clube Macapá bateu para frente. Davi. Davi, que o pai do Davi, lá de Cutias, do Araguari. Davi também é do Cutias, mas já está há muito tempo aqui na capital. Filho do meu amigo Luizão. Lá do, do município de Cutias, do Araguari. Cobrança de arremesso lateral. Aí o Davi. Eu vou ver aí para o goleiro Xandão. Recebe, toca bola você, a bola. Para você, acompanhando a nossa transmissão, estádio Olímpico Zerão. Aos amigos, acompanhando da nossa transmissão, obrigado pela audiência. Você, telespectador, pode comentar aí na nossa. Transmissão, diga onde você está assistindo. Esporte Clube Macapá e a equipe do Santos Futebol Clube. Chegou afastando a na zaga. Tira ali, fica para o camisa número 10 da equipe do Santos, que é o Doc. Recebe é ali o Felipe. Estou assistindo aqui em casa. Show de transmissão, parabéns. Estão dizendo aqui, Davi não, é Boi, né? o é um apelido. Muitas das vezes o jogador, muitas das vezes aí, o jogador pede até mais para falar por apelido ou nome. Acho que agora ele preferiu o Davi mesmo. Já transmiti vários jogos e ele preferia chamar-se Boi. Gosta. Né? Que é o um apelido carinhosamente aí, o Boi. Meu amigo Ronaldo, um abraço, obrigado aí, acompanhando a nossa transmissão. Gosta. É, eu vi esse garoto começar aqui em Macapá, né? Na época que... Ele tava, tava, veio lá de Cutias, jogou aqui, se eu não me engano, pelo Ipiranga Clube, começou pelo, lá no Ipiranga Clube. É, o treinador, se eu não me engano, na época era o Vitor Jaime. Ele começou na, na, no sub-20 do Ipiranga Clube. Ele é um bom garoto. Um garoto que está é, com bastante experiência agora. Né? O Davi é um dos melhores zagueiros que nós temos aqui no estado do Amapá. Ali a posse-bola para o camisa número 10, que é o DOC, da equipe do Santos Futebol Clube. Amapazão 2024, aqui na tela do esportenoticia.com. Amanhã o Ronaldo vai estar por aqui, né? Meu amigo Ronaldo Tavares, o trem joga. A equipe do trem Desportivo Clube, um dos diretores do trem, meu amigo Ronaldo Tavares. Já recebe, recupera a posse-bola. A equipe do Esporte Clube Macapá colocou para correr. Dá uma segurada. Caiu o jogador do Azulino. O Juninho. Uma arrancada aqui, o jogador da equipe do Esporte Clube Macapá e foi parado com falta. Era o Jeremias mesmo, né? O Jeremias, camisa número 14. Foi marcada a falta, né, Mauro? É isso aí, Costa Filho. Uma falta que. que, que vai ser cobrada aqui. Pela, pelo lado esquerdo da equipe do Macapá contra a meta do goleiro é... Xandão Xandão. Já vai para a cobrança. Ali o camisa número 8 mandou direto. Vai sair Xandão para fazer a defesa. Saiu bem ali o Xandão para fazer a defesa da equipe do Peixe da Amazônia. Alô você! Obrigado aí pela audiência. Obrigado, você telespectador, você pode compartilhar nossa transmissão. Se inscreva no nosso canal. Tem mais jogos aí, hein? Jogos decisivos aí do Amapazão. Federação mapanense de Futebol, presidente Neto Góes. Abraço aí a todos os funcionários da Federação mapanense de Futebol. Gosta? Diga lá, Mauro. Já estamos chegando na reta final do campeonato, né? É, tem poucas partidas já para saber os quatro classificados para a grande, a grande quadrangular final. Até agora só o Independente está tá garantido. Está classificado o Independente, né? Mesmo ontem os torcedores saíram quanto triste com o jogo de ontem, cobrando bastante o treinador, jogadores com empate. No clássico santanense Mas está classificado Está classificado a equipe do Independente Mas como você está falando, né, Costa É clássico, clássico é clássico O time do Santana não poderia vir Bem das pernas, mas Fez frente ontem ao time do, do, do Independente E empatou de um a um né? ainda Deu ainda um respiro para poder Se classificar para o, o Quadrangular final Maravilha, olha, você pode se inscrever no nosso canal esportenoticia.com Inscreva para você receber aí os grandes jogos, não só do Amapazão e outros esportes também esportenoticia.com Já vem ali a cobrança, tentou? Ficou cobrando e o árbitro vai dar o um cartão, hein? Ou não? Ficou ali olhando, foi lá com o jogador da equipe do Santos Tem a posse de bola, a equipe do Peixe da Amazônia, aqui no setor de defesa. Olha, o Ronaldo está confirmando o... o Davi, conhecidíssimo boi, começou no Ipiranga, na base do Ipiranga Clube, né? E o Ronaldo esse tempo estava lá no Ipiranga Clube. Um abraço, meu amigo Ronaldo. Oi. Já tem ali a cobrança. Fica no meio de campo, a passa a bola para a equipe do Santos. Tentou o Felipe, recebeu, boa bola da equipe do Santos chegando, tentando o primeiro gol. Lourinho, por baixo, na marcação certinha ali do camisa número 3. Jogador que é o Felipe, o Felipe em cima do Felipe. Caiu Jeremias, fica com o Felipe da equipe do Santos. Doc, boa bola, de longe, aí subiu, linha de fundo, só tiro de meta. Federação Amapaense de Futebol com esporte muito mais forte, Mauro. É isso aí, Costa Filho. Um, um remate muito, muito forte, mas passou muito longe da meta do goleiro eh, Ronaldo do, do Macapá. Bola em jogo de novo, Costa. Bola em jogo. Bola em jogo para você acompanhando. A transmissão aqui direto do Estádio Olímpico Zerão. Já recebe ali o camisa número 10, que é o Doc, pega do meio de campo, o Esquerdinha, joga lá pelo outro lado. O camisa número 15, que é o Renatinho. Recupera a posse de bola, Macapá agora sim, cobrança de arremesso lateral. Mais uma vez, muito obrigado a todos. Acompanhando o Amapazão 2024. O Macapá recuperou, opa, aí foi parado com falta. A falta, eu vi daqui, Mauro. Falta, falta no, no, no zagueiro, do é, Santos, o João Carlos. Foi cobrado já, Costa. Fica ali com o Davi. Davi que tem a posse de bola. Fica no meio de campo. Visualizou aqui o jogador que é o Felipe. A bola vai saindo. Cobrança de arremesso lateral. A desviou lá no jogador do Macapá. Camisa número 11. É o Danilo Lourinho. Davi. ter a jogada lá pelo outro lado. Aqui do Estádio Olímpico Zerão. Bem castigado o nosso gramado, né? Mas é isso que nós temos e tem que ser nesse, né, Mauro? Tem o Max Marx, né? Alguns jogos ainda, acho que a possibilidade no sábado. Né? Costa, a gente vê aqui por baixo, o gramado está um pouco é, batido, né? É muitos jogos. Mas eu acho que ele está suportando bem. suportando. Está suportando bem. Muito guerreiro. É, é muito Nosso guerreiro. Nosso zerão sim. aqui, esse gramado. Isso. Olha, caiu ali o jogador da equipe do Esporte Clube Macapá para pintar o cartão, hein? Aí pintaram o cartão ali para o jogador quando quando o jogador da equipe... tá lá no chão, camisa número 9? Lá no gramado, camisa 9 da equipe do Esporte é, Clube Macapá, que é o Zazi. Zazi Ataíde foi parado com falta. Uma obstrução, né, Mauro? Uma obstrução no nos do jogador Zazi. Davi. É, o Davi chegou ali na frente, parou Isso. na frente do Zazi e recebeu a falta. é a cobrança para a equipe do Esporte Clube Macapá. Não, daqui a pouco o Mauro também no segundo tempo vai confirmar sobre o técnico o, che, o Seruca. O Miguel português que não estou vendo ali se está expulso, se está cumprindo a suspensão é o nosso querido Bill, irmão ali do Figueira que é o vice-presidente do Esporte Clube Macapá está comandando ali na no campo subiu de cabeça a bola vai saindo linha de arremesso lateral para o Esporte Clube Macapá fazer a cobrança Já bateu rapidamente. Tentou ligar a jogada com camisa 8 ali, que é o Luiz Felipe. Recupera Doc, o camisa número 10. Já mandou para frente, subiu de cabeça, tira de novo. O camisa número 5 ali, que é o Cássio. Tentou passar, a disputa de bola no meio de campo ali, o camisa número 8, Luiz Felipe. Já tem ali a jogada. Tentou, jogou para trás ali. Saiu o jogador ali da equipe do Santos, recuperando ali no setor de defesa. Goleiro Xandão. Amapazão 2024. Realização: Federação Mapanês de Futebol. Chega por baixo, recebe jogando aí de igual para igual a equipe do Esporte do Macapá com a equipe do Peixe da Amazônia, que vindo aí de uma sequência de jogos, cobrança de arremesso lateral lá pelo outro lado, né Mauro? Isso aí Costa Filho, é, arremesso lateral para o time do Macapá já foi cobrado, já foi cobrado agora, agora, escantei, agora escantei, escantei, né, escantei, né Mauro? O Osório aqui, mandando um abraço aqui para nós, Costa Filho. Viu, Costa? Diga lá, Mauro. O nosso Osório lá, nosso professor Osório. O professor lá Osório. Trem, todo a, tempo. A, a Fátio. A, é, é, assido ele, né? É. Nosso, nosso telespectador Assido aqui. Torcedor do Macapá. Faz, faz Torce... um trabalho maravilhoso, né? Os professores aqui... É instrutores, professores que trabalham com a garotada e Osório faz isso muito bem ali na Praça Nossa Senhora da Conceição. Um abraço, meu amigo Osório. Torcedor do Macapá, ele. Torcedor do Macapá? É. é. Já tem ali a cobrança do arremesso lateral, deixa mais atrás a equipe do Santos. Já com. 17 minutos jogados deste primeiro tempo. O tempo está demorando a passar. Já recebeu, olha a chance ali. Está impedido, está impedido. Não está valendo, levantou ali a bandeira. O assistente, número um aqui, o assistente, que é o Robson Palheta. Sim. Vai ter a cobrança ali do a marcação do impedimento. Estou mandando aqui uma mensagem, jogando aí um, o lado do Mauro. Um excelente comentário do Mauro, II, grande craque do futebol mapaense, grande zagueiro e lateral. Jogo na lateral também, Mauro? Oh. É, Costa Filho. Comecei na lateral direita ah. lá no Independente, depois que, que... O nosso querido Benedito Silva me colocou na zaga e de, de lá não saí mais. Zagueirão aí do Ipiranga Clube Independente. Independente Ipiranga, só? Independente Ipiranga, é, Treino Esportivo Clube. São José jogou? Não, é, não São José. Um, é, Cristal, Cristal. Só não joguei no Oratório, não joguei no São José. No Mapa Clube? E, e no Santana. No Mapa Clube ainda teve uma passagem lá no Mapa Clube. Olha, ele Até subiu de cabeça. Passagem. Tirou de qualquer maneira. E parece que está encerrando a carreira lá na Academia 20. É. é. Já, encerrei, <laughs> já encerrei, já encerrei, já encerrei. Já Já encerrei. Mauro II. O, e, e, e Costa? Man. O único cara que não encerra a carreira ainda é o Roberto Fuguetini. É, mas hum. eu, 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 eu admiro isso aí. É um. Roberto Foguetinho... Tem quantos todo... anos o Roberto? Rapaz, é um mistério é, isso aí, mistério. <laughs> isso é um mistério. Mas, mas é muito bom, muito bom vê-lo vê ainda é. em evidência lá, Grande Roberto. lá na Academia 20. Grande Roberto Foguetinho, os amigos acompanhando a nossa transmissão, chegou afastando, a bola vai sair do linha de arremesso lateral para o Esporte Clube Macapá fazer a cobrança. Abraço para os amigos, você pode comentar também pelo WhatsApp, se quiser comentar aí, está assistindo. Comenta no nosso WhatsApp, 991-25-1555, é o telefone para você comentar aí pelo WhatsApp. Mas comente aí na nossa transmissão, se inscreva no nosso canal. A transmissão aqui direto do Estádio Olímpico Zerão. Vai para a cobrança do arremesso lateral. Já vai para a cobrança. É, amanhã tem trem São Paulo. Quinta-feira, trem São Paulo, amanhã no Estádio Olímpico Zerão. Trem da Presidente Socorro e o São Paulo do Adenos Padeirinho. Olha o esporte Clube Macapá. Tentou passar no meio de dois, melhor para a zaga. Bateu para frente, recupera de novo. A jogada com o cabeça Meruti que é Luiz Felipe. Caiu o jogador do Macapá. Não ouvi nada. Melhor para a zaga, fica ali com o Davi. Já com 20 minutos. Hein, Costa? O, o, o time do Treino Esportivo Clube amanhã pode, pode consolidar a sua passagem para é. o quadrangular final. A é. vitória. A vitória lhe dará esse passaporte. A classificação, né? Com certeza. Se classificam quatro. Está marcando. Tem jogador caído lá do outro lado. Tem um jogador caído da equipe do Esporte Clube Macapá. Costa, é, é o jogador do Macapá está pedindo aqui o, o departamento médico do, do Macapá está entrando em campo, né? Mas jogador já levantou que é o e uma falta perigosa contra o time do Santos Futebol Clube aqui pela quem vai bater é o jogador Número 18 do, do, do Macapá, do es... o Juninho. Juninho, Juninho que vai para a cobrança. Olha, daqui a porque eu vou falar a idade do Roberto Foguetinho, que me mandaram aqui. Pesquisaram e mandaram a idade do Roberto Foguetinho. Valeu, o camisa 14 que é o Jeremias. Jeremias vai para a cobrança. A cobrança da falta para a equipe do Esporte Clube Macapá. Jeremias, a batida. E a bola vai sair do linha de fundo, só tiro de meta. Não, mas... Deu escanteio, né? desviou ali na na barreira. Olha, Roberto, 112 <laughs> que pesquisaram. Ronaldo. Ronaldo. Que Ronaldo, Ronaldo Tavares. Ronaldo. Vocês vão transmitir o jogo amanhã. Levarei uns salgados, e uma coca para cá. Olha, Olha Ronaldo. Claro, Ronaldo. Ronaldo. Vamos sim, vamos sim. Meu amigo Ronaldo Tavares, já vai para a cobrança. Cobrança do escanteio. Esporte Notícia, amanhã aqui no jogo. Já bateu para frente. Chega, Jeremias. Tentou passar a melhor para o jogador do Santos. Faz ali a proteção, foi parado com falta. Federação Mapaís de Futebol, presidente Neto Góes. Oito clubes participando do campeonato amapaense. Tem o Independente como líder. Independente, trem, oratório. Ipiranga, Santos, Santana, São Paulo e Esporte Clube Macapá nessa disputa do Amapazão 2024. Perdeu a jogada. Melhor para o Doc. Doc camisa número 10. Tentou girar, mandou para frente. A bola vai ficando lá pelo outro lado. Cobrança de arremesso lateral. Já com 23 minutos. Mauro, na sua avaliação aí por baixo para você dizer assim, que nesse momento, com 23 minutos, quem está melhor no jogo? Costa, filho, o jogo está um pouquinho morno, né? Não está tendo é, vantagem para nenhum dos dois lados. E a equipe do, do Santos foi a que chegou mais próximo. Olha aí, Costa. Olha a equipe do Santos! O Dog tentava ali, a bola passa na frente do goleiro. Ronaldo, linha de fundo. Pode falar, Mauro. Pois é, aí nós não estamos vendo... É, nós não estamos vendo... Um, um jogo é bem, bem dinâmico né tá um jogo parece está sendo estudado as duas equipes agora a equipe do Santos já chegou duas vezes a, ao ataque do Macapá e assim a equipe, a equipe do, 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 do Macapá é, é, é mostrando um, um jogo muito muito é, sem muito objetivo é o doc o da equipe do Santos chamou a falta, o árbitro não ouviu nada. A bola saiu. A bola saiu, cobrança de arremesso lateral para a equipe do Santos Futebol Clube fazer a cobrança. Aí o Felipe entregou para o Luciano. Mais uma cobrança de arremesso lateral para a equipe do Peixe da Amazônia. O Santos Futebol Clube. E está aí o Leão. Avenida Fábio, o Esporte Clube Macapá. O Azulino. Já mandou para frente o Luciano. Entregou para o camisa número 15 ali o jogador que é o Renatinho. É a briga do Peixe da Amazônia contra o Rei da Selva, né? É, leão. É. é o Peixe contra o Leão. Isso. Deixa mais atrás. Recupera a posse-bola. Tentava o Renatinho. Tentou dominar no peito. Chega na marcação, ficou caído ali o camisa número 10, que é o Afuá. Olha a equipe do Santos. Ficou para o camisa número 11, que é o Danilo. Danilo Lourinho. Ele que faz a jogada. Se atrapalhou o camisa número 8 ali, o jogador Leandro. Recupera o Felipe. Aposto de bola para a equipe do Santos. Davi. Davi, conhecidíssimo boi lá da. Terra de cutias do Araguari, lá do município. Já mandou para frente. Tentava o Afuar. Não conseguiu. recuperar de novo. A jogada lá pelo lado esquerdo. Vai sair do cobrança de arremesso lateral. Já com 26 minutos. Aqui no Estádio Olímpico Zerão. Zero para o Esporte Clube Macapá, zero também para o Santos. Olha o Santos de novo. Jogou ali nas costas do Luciano. Recupera de novo a posse de bola a equipe do Santos. No meio. Colocou boa a bola. Recebe ali o camisa. Número 15, que é o Renatinho. Aí para cima. Na marcação e a bola saiu para escanteio. Mauro. Isso aí, Costa Filho. Escanteio a favor do Santos. É. É um jogo muito morno, Costa Filho. Para uma noite fria, né? Aí o jogo está muito, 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 muito morno mesmo. Vai e... ter a cobrança. Cobrança do escanteio. É entrega ali para o Felipe. Jogou na área. Bem de cabeça, afasta a zaga. Chega afastando. Tenta a jogada pelo lado direito de novo o camisa 2 que é o Felipe. Luciano, um volei, mas chegou fraquinha para o goleiro Ronaldo fazer a defesa. Já com 28 minutos. Você é acompanhando o Amapazão 2024. O Amapazão Semcred. Federação País de Futebol, o presidente Neto Góes. Também acompanhando a nossa transmissão. Em detalhe aí, Mauro. É, é, Costa, filho. Uma falta aqui por baixo, é, em cima do jogador do Macapá. É, o jogador, que é o Jeremias. Jeremias. Já está já tá recuperado. A bola vai começar a, a rolar de novo. Santos com a posse da bola. Já recebe ali a equipe do Santos. Já mandou para frente, vamos ver quem é que sobe de cabeça. Aí fica fácil para o goleiro Ronaldo. Esportenoticia.com Compartilhe, se inscreva no nosso canal. Você, torcedor do Santos, do Esporte Clube Macapá, torcedor amapaense, você que gosta de futebol, gosta de esporte, se inscreva aí no nosso canal. Dê essa moralzinha aí, ó, bacana. Comente aí a nossa transmissão. Recebemos também a sugestão. Bate aí no, no sinozinho aí, dá ok aí pra gente. A transmissão do esporte A mais atrás ali pro Xandão. Mandou pra é frente, perdeu a jogada. Costa. Olha aí, a chance tá impedida. Tava voltando, sim, Mauro? É, encosta. É... Impedimento é. Outro o time do Macapá já está em jogo a bola já está em jogo e assim Costa falando sobre, sobre eh, a transmissão queremos que as pessoas dêem sua opinião para gente melhorar cada vez mais né com certeza é verdade mande aí comente a transmissão aqui do esportenoticia.com Manda um abraço aí a galera da FOP Ali na Praça Nossa Senhora da Conceição. Caiu o jogador, pediu a falta. Já vem mandando. Manda para frente. Não deu ali para o jogador do, do Macapá. A bola saiu para a cobrança de arremesso lateral, Mauro. Arremesso lateral para a equipe do Macapá, do, do Santos. Aqui pela, pelo lado do hemisfério hemisfério sul. Não, hemisfério norte, hemisfério norte. Aí a equipe... Falar em hemisfério sul, hemisfério norte, eu vi um vídeo, né, um cidadão é. falando que, que a linha do Equador não é uma realidade aqui nesse meio, onde está nosso Estádio Olímpico Zerão, ele fazendo os comentários, é. dizendo que a linha do Equador mais precisamente ficava por trás aqui do gol. Por trás do é, gol. É, fizeram é. errado. Hum, tipo, tá calma, peraí que é. a gente vai mudar. Mais um é. dia a gente vai fazer, fazer essa é. mudança pra ti. É, é boa de geografia aí. É, né? boa de O cara um passava ali atrás do gol e tudo mais. Estamos no meio do mundo estádio olímpico único é cortada pela linha do Equador. Hemisfério sul, hemisfério norte. Campeonato amapaense é Mapazão 2024. Costa, é, só um. Um comentário sobre essa, essa questão do, do estádio Zeirão, né? Hum. O único estádio cortado pela linha do Equador. É, nós gostaríamos que tivesse, né? Um, um, uma, um apelo maior para poder esse estádio ser mais reconhecido mundialmente, né? Precisamos ter um estádio que é, consiga trazer grandes, grandes jogos para cá. Então, precisamos que o estádio seja ampliado, seja, ampliado. Né, seja melhorado para podermos trazer grandes jogos. Quem, quem é o jogador que não quer jogar aqui no meio, meio do mundo? Do mundo né? é. Já tivemos aqui grandes eventos. Inclusive, foi destaque né, o jogo do Santos, aqui do Amapá, contra o Santos de São Paulo. Vem o campeão mundial. Os colegas de imprensa que vieram aqui da Sport TV. Cara, para isso foi fantástico estar ali no meio do mundo. É, tiraram fotos e tudo mais. Agora você falou muito bem, nós precisamos ter realmente um estádio completo. Porque, na realidade, o, o estádio Zerão não foi concluído. Fizeram aqui esse lance de arquibancadas. Né? Enfim. O o, Mas. O estádio foi, foi inaugurado em 90, né? 90. Pois é. é. Já se passaram o quê? 90 para 2024? Estamos que você não é bom de matemática? Não. não. Mas já faz bastante tempo, né, Costa? Precisamos de uma reforma, precisamos de uma ampliação Precisa, do estádio. Precisamos. Né, Para trazermos grandes jogos aqui. Eu já ouvi, olha ali, o chute de longe, saiu o goleiro Ronaldo, na marcação ali, o jogador. Caiu o jogador do Macapá, numa virada ali no chute do jogador do Santos. Quando tem ali a posse de bola. Acho que... De 90, são 34 anos, né? Já de estádio olímpico zerão. Agora, é, é, Mauro, a equipe do, do, do Santos teve aí a oportunidade do primeiro gol, né? Ali no, no lance, mas chegou bem ali o zagueirão da equipe. Olha aí, o Santos de novo, a batida, a bola saiu para fora. Bateu em cima do jogador do Macapá, acordou ali a equipe do Santos. A equipe do Santos deu uma melhorada, Costa. É, veio mais ao ataque, está né, tá procurando o gol a toda hora. O time do Macapá deu uma recuada. Né? E assim o time do Santos está aproveitando todas as oportunidades aí para tentar fazer o primeiro gol. É escanteio a favor do Santos. É, lá vai o, o nosso árbitro verificar lá a posição o da bola. Tailã. Agora sim, a cobrança do escanteio. Escanteio para a equipe do Santos. Bate ali o jogador que é o Felipe. Vai para a cobrança do escanteio. Jogadores ali se agarrando. Se puxando ali na grande área. Andou direto, saiu o goleiro Ronaldo. E aí, o Doc de perna esquerda muito longe, o, Ronaldo, o Mauro. Muito longe, muito longe. Isolou a bola aqui o jogador Doc. Uma, uma batida muito mal mesmo. Podendo ter segurado mais um pouquinho a bola e tentado fazer o, o cruzamento. E tentou de primeira, deu tudo errado para o Doc. Bola rolando, Costa. Subiu de cabeça, afastaria a zaga. Era bem o zagueirão ali do Macapá. Marcando em cima. Já bate para frente. Aí o goleiro chandão para fazer a defesa. 35, faltando 10 para acabar o primeiro tempo aqui no estádio Olímpico, zerão, zero para o Santos, resultado que não, não é bacana para as duas equipes, né? principalmente para o Santos que quer chegar ali a quarta colocação. É Costa Filho, o, o, o time do Macapá né, tá, tá nessa, olha aí. Macapá é o penúltimo colocado, está impedido. Macapá, o penúltimo colocado, o Santos vem nessa ascendência, mas está dando aí, com esse jogo que está fazendo aí, não está com, com, com muito, muita perspectiva de sair gol. Então, quem está precisando mais é, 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 sair aqui vencedor na partida é o time do Santos, porque é o time que começou depois de todos, né? Então, está tentando chegar entre os quatro e com esse futebol aí está meio difícil. Falou, Mauro Segundo, aqui do esportenoticia.com. A cobra subiu de cabeça, afastaria a zaga. Tira mais uma vez no setor de defesa, ali no meio de campo, no grande círculo aqui do Estádio Olímpico, Zerão. Felipe. Recebe o cabeça número 8. Leandro. Colocou lá pelo lado esquerdo, vai sair o Ronaldo para fazer a defesa. Ronaldo, goleiro da equipe do Azulino. Caiu, o jogador foi parado com falta. Mais uma falta lá pelo outro lado. A falta em cima aí do jogador Jonatas. Da equipe do Macapá, Mauro. É isso aí, Costa Filho. Mais uma falta a favor do Macapá. E a bola sendo é, preparada aqui pelo jogador. É, daqui não dá para decifrar muito o jogador. É, mas é o Juninho aí, que vai na cobrança. Juninho, lá. né? Juninho, Juninho. A mesa a, 18, Juninho. Mas vai lançar a bola, bola lá na área. Já vai para a cobrança. Lá pelo lado direito, bate de perna esquerda. Jogadores ali próximo da meia-lua da grande área. Já bateu, jogou. Subiu de cabeça. Vai sair o goleiro Xandão para fazer a defesa. Amapazão 2024. Realização Federação Apóense de Futebol, presidente Neto Góes. E vem aí a segundinha, né? A série B do campeonato amapaense. É, a grande novidade do campeonato, né? A grande novidade do campeonato é a série B. É, e as equipes que estão jogando série A agora têm que ficar atento porque vai cair, pelo menos pela, pela informação que nós temos, vai cair pelo menos um. É, não sei depois dessa entrada do Santos se, tem, se vai modificar essa, essa, esse, esse critério aí. Mas, pelo que nós sabemos, é, vai cair um e subir um da Série B. Da Série B, olha a equipe que, do com... Santos. Chegou bem, chega por baixo ali, afasta. Tira ali o jogador da equipe do Santos. Mandou de longe, a bola vai saindo para a linha de fundo ou só tiro de meta que começa no segundo sim vai concluir o raciocínio, que começa no segundo semestre a série B né com é, as equipes do, do Latitude Zero é, Portuguesa é, Lagoa tem o Olímpico de Santana né é também Olímpico de Santana Santana tem de, de, de Ferreira Gomes tem uma equipe de Ferreira Gomes isso é, se eu não me engano Os amadores aí na na disputa que agora é a série B do campeonato o, o próprio Cristal, né? Cristal, o Cristal, Cristal. que vem aí na, é. na Série B, o Clube Atlético Cristal foi empurrado. O jogador ali da equipe do Macapá vem o campeonato feminino também da federação. As competições de 2024 vem de novo a jogada lá pelo lado esquerdo para a equipe do Santos. Recebeu tentou a jogada. O Renatinho mandou de longe a bola saiu linha de fundo. Ainda não teve um lance, né? aquele lance de perigo, aquele lance de gol, já com chegando já aos 40 minutos, Mauro. É isso aí, Costa Filho. A única equipe que já chegou próxima do gol aqui, mas sem muito perigo, foi a equipe do Santos. A equipe do Macapá praticamente está se defendendo, dando chutão para frente. Né? Não é aquela equipe que sempre, é, a gente vê, tocando a bola. Hoje está tá com o futebol abaixo da média. Entendeu? E assim, a equipe do Santos também não está oferecendo um grande futebol para poder concluir isso em gols. E esperamos que no segundo tempo eh, os professores lá conversem alguma coisa para poder melhorar, porque o jogo não está muito bom. É, posse de bola no meio de campo. Você acompanhando no esportinotícia.com. Já recebe de novo ali o camisa número 10, que é o afuá Liga a jogada, ficou para o André Luiz. Foi bem na área, olha a chance ali a batida. Ele preferiu tocar, né? Se ele chuta seria um perigo, mas ele preferiu dali para trás. E a bola saiu para escanteio. Costa, Costa, se ele consegue é, levar mais a bola é, no domínio da bola, ele tentaria uma jogada bem melhor. Estava tava muito marcado essa jogada que ele. Ele tentou para o jogador que era o nosso Jeremias. Tem é a cobrança ali do escanteio. Chegou a batida! Olha o gol! Clube Macapá! Manda profundo, manda profundo da rede! É dele o zagueiro, Felipe Camisa número 3. Você tá vendo de novo aí na tela? O chute sobrou ali para o Felipe Camisa número 3 e ele manda profundo da rede. Aos 42 minutos. O Esporte Clube Macapá abre o marcador aqui no Estádio Olímpico, zerão. Um para o Esporte Clube Macapá, zero para a equipe do Santos. Gol de zagueiro, hein, Mauro? Gol de zagueiro, é, Costa Filho. Futebol é uma cartinha de, de surpresa. Né? O time do Santos vem atacando, atacando e foi surpreendido agora com essa jogada. E o Macapá foi feliz em sair no placar. À frente do Santos. A bola rolando, Costa. É, 1 um a 0. E você falou agora há pouco, mais oportunidades, não tantas, mas do Santos, né? E, e agora foi na frente a equipe do Esporte Clube Macapá. Fazendo 1 um a 0 no jogo aqui no Estádio Olímpico Zerão Para você acompanhando a nossa transmissão, inscreva no nosso canal. Dê um likezinho aí pra gente. Estádio Olímpico, zerão. Amapazão, 2024. A bola saiu, cobrança de arremesso lateral. E Costa, queremos avisar para os nossos, nossos telespectadores hum. que brevemente teremos um programa é, não... Já estamos ajustando lá com a direção para saber se vai ser diário ou vai ser uma vez por mês. Vamos fazer um programa de esporte. Na realidade, um programa interativo, né? entre esporte e, e, e... Fazer aí duas horas de programa. Isso. Né? Para a gente poder é, trazer mais notícia do esporte e de tudo que, o que acontece em Macapá. e ó, Também... Estamos já na expectativa, olha ali o chute, a bola vai saindo, linha de fundo, só tiro de meta. O esportenoticia.com, nós vamos escolher os melhores, os melhores do esporte, agora em 2024. Em outras áreas também, voleibol, basquete, handebol, judô, taekwondo e outras modalidades também, vem esse evento, o primeiro evento... Do esportenoticia.com aqui em Macapá, tá bom? Ali é cobrança, estamos preparando. Então é bom que você se inscreva aí no nosso canal. Você que acompanha, você que gosta de esporte. Outras transmissões aí para você também aqui no .com. Tem Três aí. minutos, Costa? Três minutos. Tem 45. Vamos mais três minutinhos. Vamos até os 48. Chegou ali o Felipe, olha, foi puxado o jogador. O que, que é isso, hein? Jogador agora do Macapá foi puxado ali pelo pescoço, mas o árbitro não viu. Lá vem a jogada. Olha a equipe do Santos. Colocou, boa bola. Pode pintar aí o gol do empate jogou na área. A bola vai saindo para escanteio vai saindo para escanteio para a equipe do Peixe da Amazônia. Para a cobrança do escanteio, para a equipe do Santos, 45. Vamos até os 48. Lá ah, vai para a cobrança ali do escanteio, para a equipe do Peixe da Amazônia. Autorizou, jogou na área. Saiu Ronaldo! Que que é isso, Ronaldo? Saiu estranho ali o goleiro da equipe do Esporte Clube Macapá. Já vai para a cobrança do arremesso lateral. Você que está acompanhando, muito obrigado. Você, telespectador. Você, é amante do esporte. Federação Apanhense de Futebol, presidente Neto Góes. Um abraço, meu amigo Manel Figueira, que é o diretor técnico. Charles. Um abraço, meu amigo Flávio. Mike, toda essa galera aí. Da Federação Amapaense de Futebol. Camisa número 8 na cobrança. É o Leandro. Leandro que vai para a cobrança da falta. Para a equipe do Peixe da Amazônia. Vai, Leandro. Andou de perna esquerda. Subiu de cabeça, afasta a zaga. Cobrança de arremesso lateral. 47. Tem mais um minutinho para finalizar o primeiro tempo aqui no Estádio Olímpico Zerão. Já vai para a cobrança do arremesso lateral. É o Felipe. Aí a cobrança, bateu. Subiu de cabeça. Tentou ali o goleiro Ronaldo para fazer a defesa. Segura ali o Ronaldo. Dá uma olhada, vai bater para frente e vai finalizar o primeiro tempo. E agora sim, o árbitro, o senhor Taylan Azevedo, finaliza o primeiro tempo aqui no Estádio Olímpico Zerão. Olha aí, que lua maravilhosa, hein? No finalzinho do jogo, você acompanhando essa imagem, só aqui no esportenoticia.com. Que maravilha! Intervalo de jogo... Intervalo de jogo aqui no Estádio Olímpico, Zerão. Vamos ver ali se... Vamos ver se vai dar ali para o Mauro conversar com algum atleta. Vamos lá, Mauro. Pode chamar alguém, porque não tem mais aquela placazinha aí. Chama alguém aí para bater um papo aí conosco aí no com. Cadê o autor do gol? A gente conversa aí com o autor do gol. O Felipe Camisa número 3. Foi o Felipe que marcou aí o gol da equipe do Esporte Clube Macapá. Já dá para você aí, Mauro? Cadê o nosso Mauro segundo aí do campo de jogo? Já já com o Mauro. 1 a 0 Jogadores saindo, jogadores deixando aqui as quatro linhas. Ali o Mauro já, o nosso cinegrafista Danilo, a gente consegue falar com um dos jogadores aí da equipe do Esporte Clube Macapá ou Costa tá tá. Santos. Fala Mauro. Cadê o Mauro? Vamos ver se dá para o Mauro agora. Pode falar, Mauro. Só um minuto só um minuto, Costa. Vamos aguardando aqui. Vou falar aqui com o zagueiro do time do, do, do Macapá. É o Felipe, né? Felipe. Felipe. Muita, muita satisfação em ter você aqui. E esse, esse gol, o que significa para você? O time do Santos estava atacando bastante e aí, uma surpresa, você foi lá e fez o gol da vitória do primeiro tempo. É, primeiramente, boa noite, queria agradecer a Deus. Como eu falei nas outras praias, é, sai naturalmente, só basta trabalhar bastante. Nosso time entrou bastante organizado, sabe que a equipe do é uma, uma grande equipe, sabe da dificuldade que ia ter, da dificuldade do jogo e a gente precisa de três pontos. Nosso time entrou muito concentrado e numa bola lá na área eu fiz o gol como eu falei no começo basta trabalhar bastante que as coisas saem naturalmente dentro de tem alguma modificação agora para o, o, o segundo tempo a equipe vai ser mais aguerrida vai vai recuar mais um pouquinho o que é que o professor pode é, falar para vocês agora no intervalo do segundo tempo e vai ter alguma modificação sim não sei não sei qual jogador vai sair é... A gente não vai recuar, vamos manter a nossa pegada, não estou muito recuado, e a gente só tem que fazer segurança. Na frente vai sair o gol. Beleza. É isso aí, Costa. Beleza. O, o Manuel, estou vendo daqui, o Manel está aí atrás de você. Vamos conversar um pouquinho com o Manuel, diretor técnico da Federação Amapaense de Futebol, o Manuel Figueira. E a primeira pergunta, né, sobre essa sequência de jogos, campeonato amapaense rolando. E eu gostaria que você perguntasse também sobre essa questão. Da, da série B, da, da, se sobe dois, se desce dois, nessa questão aí, Mauro. É, Costa Filho, estamos aqui com o nosso é, diretor técnico é, Manel Figueira. E Manel, é, essa, essa situação aí da, da, do campeonato, a, os jogos, tem algum jogo que vai ser remarcado, alguns jogos vão ser é, antecipado? Como é que está a tabela? Vai continuar do jeito que está ou tem alguma modificação. E a respeito da segunda divisão, você se vai subir é, um, um time, ou vai subir dois ou descer dois. Qual é a situação da que você pode explicar para nós? É, sobre tabela tá, vai correr conforme essa última atualização que nós tivemos. Então nós temos jogo hoje. É, amanhã nós vamos ter trem em São Paulo, que é lá da terceira rodada. E no domingo a gente continua com o Independente Santos. Certo é que no dia é, 4, 5, é, 5, 6, 7, 8, nós vamos fazer a sétima rodada completa. Não vai faltar jogo de nenhum clube. O último jogo da primeira fase de classificação é o Independente Oratório. Então, nesse dia, do dia 8, Independente Oratório, é o último jogo da classificação. O Santos já vai fazer todos os jogos dele. Todos e depois a gente inicia o, o, a, a fase de, de é, semifinal. Então não vai ter descontinuidade na tabela mais. E essa última atualização temos para que, a não ser que haja um fator assim que, que seja necessário mesmo. Mas a princípio nós não vamos fazer mudança mais nenhuma na tabela até o final do campeonato. Se Deus quiser, no dia 1 de maio, que está marcado um feriado aqui no Terão a gente fazer 17 horas a final do campeonato amapaense. Em relação à segunda divisão, a série B, nós vamos começar agora em maio, já foi definida a tabela. É, nós vamos ter dois clubes, o primeiro e o segundo colocado que vão subir para 2025. E nós vamos ter dois clubes desse ano agora, do profissional, dos oito aí, que vão jogar a Série B em 2025. Tá certo. É, Mariel, você poderia me falar qual, qual os clubes que vão participar da segundinha? Sim, com certeza. Nós vamos ter a volta do Clube Atlético Cristal, o Latitude Zero, do presidente Jasso Rodrigues. E aí a gente tem mais sete clubes não profissionais que se profissionalizaram, que é o Lagoa, Renovação, Canário, ADEC, Baré, Portuguesa, Lagoa, né? falei no Lagoa também. Então nós vamos ter nove clubes que vão disputar a Série B a partir de maio. E, obviamente, o primeiro e o segundo colocado vão estar credenciados para jogar a Série A em 2025. Ô, ô Mauro. É isso aí, Costa Filho. Mauro, para. tem como colocar aí? Só um minuto. O, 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 só o, só fala, fala, coloca o fone aí para o meu amigo Manuel. Coloca aí o fone para o Manuel. O Manuel está me ouvindo aí, Manuel Costa. Eu quero, mais uma vez, quero lhe parabenizar pelo seu trabalho, pela seriedade, a Federação Mapaense de Futebol, pela, pelo compromisso, né? E o respeito com o futebol. E você aí à frente como diretor técnico, você falando agora há pouco, não só do campeonato de profissionais, mas também dos campeonatos amadores. E eu quero aqui lhe parabenizar no seu nome, toda a diretoria da federação, pela seriedade e o compromisso com o futebol amapaense. Parabéns, viu, Manel. Ah, claro. Claro, Costa. É, é um prazer muito grande, Costa, falar com você. Eu estou acompanhando a equipe aqui do Mauro II, meu amigo. É, jogamos junto graças a Deus, está fazendo um trabalho muito bonito e a equipe muito forte. Então, é, com pessoas igual a vocês, é, compromissada também, que ajuda a gente a fazer nosso futebol. Então, se Deus quiser, vamos fazer é, é, esse período agora de classificação, vamos ter os quatro classificados, vamos jogar as semifinais. Se Deus quiser, vamos fazer dois jogos de semifinal lá dentro do Glicério Marques, é interesse da federação. Vamos sentar ainda essa semana com o prefeito de Macapá para ver a gente consegue ter uma estrutura de segurança para que a gente possa fazer pelo menos dois jogos de semifinais lá dentro do, do Glicério Mark dois aqui no Zerão e finalizar as duas últimas partidas. A, fi, do a campeonato final são dois nativos. jogos, Manel? A final? A, a final, final dois zerão, jogos? Sim, as duas finais no Zerão, mas a gente pretende colocar pelo menos dois jogos de semifinais. É, lá dentro do Glicério Marques, a gente vai fazer uma tratativa, O presidente Neto. Bacana. Vamos então, pedir o apoio também do vereador Cláudio, para que a gente, junto com a prefeitura de Malcapá, da Semel, do secretário Bruno Igreja, a gente possa ter uma estrutura de segurança para fazer dois jogos de semifinais lá dentro do Glicério Marques. Tá certo, Manel, muito obrigado. Valeu, Manel, presidente, diretor técnico da Federação Amapanense de Futebol. Então, tá aí a reportagem. Gosta filho. Diga lá, Mauro. Oi Mauro. Só mais uma perguntinha aqui para o nosso Manel. Não. Manel, e vai haver alguns jogos da série D lá no Ceará? Do Campeonato Brasileiro Série D é é, é, é de, de, de vontade da Federação Mapaense de Futebol, é de vontade do presidente da presidente presidente Osmar e também da prefeitura de Macapá. Obviamente que ainda não está com todos os laudos em condições de ter jogo lá no no, no estádio é, é, Glicério Marques para a Série D, mas já foi preparado, já está pronto o laudo do bombeiro. Nós mandamos agora para a Polícia Militar para ter o laudo de segurança e a Semel junto com a Prefeitura de Macapá, está trabalhando para ter o laudo de vigilância sanitária e da engenharia. Tendo esses laudos, nós vamos é, é, alimentar o sistema da CBF, que o Glissério Marques é um estádio é, apto. Digamos assim, é um estádio junto com o Zerão que está dentro lá da tela para ter jogos. Mas precisa atualizar os laudos e a gente está tentando. É isso aí, Costa Filho. Maravilha. Muito bem, Mauro. Muito obrigado aí com as informações do campo de jogo. E importantíssimo para você que está acompanhando aqui a nossa transmissão. O campeonato amapaense é isso. É, eu acho que a seriedade acima de tudo, os clubes que estão aí disputando o campeonato não é fácil. Eu sempre coloquei isso como um cronista esportivo e não é fácil, principalmente aqui no norte. E esse ano algumas novidades. Nós estamos começando o campeonato. Eu acho que durante eu trabalhar no campeonato amapaense, eu acho que é pela primeira vez eu vou pesquisar que o campeonato começa no, no primeiro semestre, juntamente com os outros campeonatos. Geralmente o nosso campeonato é, quando encerrava lá do Pará, encerrava os outros campeonatos estaduais. E agora começando, tem mais essa novidade da série B e a série A, né, que é o, o Amapazão. Então, esse ano, confirmado agora pelo Manoel são dois clubes. Quer dizer, se hoje, hoje o campeonato encerrasse hoje, com esse resultado, cairia Santos e São Paulo. Os dois clubes, o Macapá está chegando aí né, também. Na, na contagem, na, chegando à quarta colocação, mas o campeonato é isso. Parabéns ah, mais uma vez aos clubes e à Federação de Futebol. E nós estamos aqui na, no esportenoticia.com para levar para você todos os detalhes, a emoção do futebol. Nos Costa! Oi! Costa! Pode falar, Mauro. Pois é, aquilo que eu falei para você, né? Aquela questão é, lá atrás que eu disse para você que a entrada do Santos cairia cairiam um dois, né? E agora, foi confirmado aqui pelo diretor técnico do, da federação. E hoje cairia no caso do Santos e São Paulo. Então é assim. Vamos ver até o final do campeonato. Esse é o rebaixado. Tá legal. Então nós vamos fazer o seguinte, está a imagem aí do campo do estádio Olímpico Zerão, daqui a pouquinho, um intervalozinho, vamos tomar uma água e daqui a pouco voltamos com o segundo tempo de um para a equipe do, do Esporte Clube Macapá, zero para a equipe do Santos, aqui no esportenoticia.com. A Mapazão 2024, realização Federação Mapanhas de Futebol. Voltamos já. Capital do Meio do Mundo, no estádio do meio do mundo, para o Amapazão Cicredi 2024. Na disputa, a maior conquista do futebol amapaense. Esporte Clube Macapá, Santos Amapá, Amapazão Sicredi 2024. Realização Federação Amapaense de Futebol. Já estamos de volta aqui no esportenoticia.com para o segundo tempo. De um para o Esporte Clube Macapá, zero para a equipe do Santos Futebol Clube. Autoriza o árbitro, o senhor Tailan Azevedo. Começa o segundo tempo, bola rolando aqui no Estádio Olímpico Zerão. A Mapazão é meu amigo, é assim mesmo. Futebol é por isso que essa paixão nacional. Cada jogo é uma história. Então nós vamos ter 45 minutos e mais os acréscimos aí do árbitro. ver quem sai com essa vitória hoje aqui, Santos ou Esporte Clube Macapá? O Santos vai para cima. Aí sai ali o goleiro Ronaldo para fazer a defesa. A primeira defesa do Ronaldo neste segundo tempo. Vento bacana aqui no estádio Olímpico Zerão. Choveu logo cedo. Mas agora um tempo maravilhoso soprando aí do lado do, do Rio Amazonas. Olha o Macapá chegando. Mandou direto. A bola chegou a bater ali no travessão. O chute do jogador do esporte do Macapá. Que jogada agora, hein? A bola saiu para escanteio. O camisa número 10 ali, o Afuá. camisa 10 da equipe do Esporte Clube Macapá, fez uma jogada bonita. Aí você tá vendo aí no replay a jogada do Azulino neste início de segundo tempo. Costa. Tem cobrança desse escanteio. Gosta? Fala Mauro. Presidente Roberto gosta tá assistindo. Opa, que maravilha. Um abraço aí ao vice-presidente da CBF, Roberto Góes. Muito obrigado, acompanhando a transmissão. Presidente da Federação, uma país de futebol, juntamente com o Neto. Olha ali, a chance do gol! Que que é isso? Que chance agora do Esporte Clube Macapá. A jogada por cima, ficou sozinho, jogou para fora, que que é isso? Ô Mauro... Costa perdeu a grande chance de ampliar o placar, né? O time do Macapá ficou sozinho frente a frente com o gol, até o goleiro estava batido já e conseguiu perder. Se fosse, se fosse é, naquela emissora lá, ia pegar a camisa. É, o inacreditável, inacreditável, né? Inacreditável. Esporte teve Clube teve oportunidade. Oh. Não pode perder. Tem um ditado no nosso futebol e aqui não nada contra o esporte como é Macapá, mas é um ditado antigo no futebol. Quem não, Quem faz, não faz leva. É. Eu sempre digo, tem que fazer a oportunidade, é para fazer. Mas tá aí. A bola tem cobrança de falta o Santos já lá pelo lado direito. Cobrança da falta para a equipe do Santos Futebol Clube. Dois jogadores ali, tanto o Renatinho. Tem também o João Carlos. Vai para a cobrança. Mandou direto. Subiu de cabeça. Aí a bola vai sair do linha de fundo. Três jogadores da equipe do Santos caíram ali. E a bola saiu só para. Tiro de meta, né, Mauro? Tiro de meta a favor do, do clube do Esporte Clube Macapá. Os três jogadores do, do Santos se atrapalharam na realidade. Foram os três para a bola e nenhum conseguiu pegar. Já vai para a cobrança, subiu de cabeça. Afasta ali, melhor para a zaga. Chegou batendo ali o Felipe, o autor do gol, aos 42 minutos. Vai batendo, ganhou escanteio. Quando essa juventude aí do esporte Clube Macapá vem no ataque, vem com tudo. Tem realmente, cobrança de escanteio? Realmente a equipe do Macapá veio bem melhor agora no segundo tempo. Atacando mais, com mais perigo de gol. Aí na área, tá aí o balé, tem cobrança de escanteio. Você é a companhia da nossa transmissão. O árbitro foi lá, o Tailândia, é aqui. Na bandeira do escanteio, a cobrança. Mandou fechado o Davi. Afasta ali na zaga. Mandou, chutou de novo. Lá vem ali a posse de bola. Mandou em cima do jogador do Santos. A bola saiu para a cobrança de arremesso lateral. Chegando já os primeiros cinco minutos desse segundo tempo. A uma 2024, uma realização da Federação, uma aparência de futebol, o presidente Neto Góes. Recebe na marcação. A bola não saiu, ficou mais atrás. Olha a equipe do Santos. Já mandou para frente. Tentou ali o toque. Dá uma segurada. Lá vem o um peixe. Chega na marcação do zagueiro. A bola muito forte. Chega ali para o Felipe. Deixa mais atrás. Recebe o camisa número 5 da equipe do Santos. Que entrou. Caiu ali o jogador. Entrou aí o camisa número 5 da equipe do Santos Futebol Clube, que é o Atos. A bola vai saindo para a cobrança. Para a linha de fundo, só tiro de meta. Só tiro de meta para a equipe do Esporte Clube Macapá fazer a cobrança. Aqui no estádio Olímpico Zerão: um para o Esporte Clube Macapá, 0 para o Santos. Gol marcado pelo zagueiro Felipe. Costa. Fala, Mauro. Osório Ramos, o nosso professor Osório, está falando aqui que tem cinco alunos deles aí da EFAT da jogando no time do Macapá. Bacana. Pode mandar o, no, o nome aí também para a gente fazer essa referência. Olha o Macapá chegando. Pode pintar o segundo gol, bateu tá muito forte. O que, que é isso? A cobrança do arremesso lateral. Olha, já duas oportunidades da equipe do Esporte Clube Macapá. É isso que é perigoso, né, Costa Filho? Perigosíssimo, essa perda de gol toda hora aí, e o time do Santos pode dar um revés aí, de repente, é, empatar o jogo. Também temos aqui o Toniel Valente. Tá dando, vou dando um forte abraço para você aqui, o Costa Daniel, meu amigo Otaniel, que é um dos diretores do Independente. Meu amigo Otaniel, aquele abraço. Obrigado aí para a você acompanhando a nossa transmissão. Muito obrigado. Grande Otaniel. Já deixa mais atrás, ficou ali pro camisa 5 que é o Atos. Entregou errado. Lá vem o Macapá. Perdeu ali a jogada, fica com o camisa número 10. Jogador que é o Doc. De longe sai jogando e fica com o Davi. O zagueirão mandou para frente. Deu certo ali a jogada. Agora entrega errado. Na marcação lá viu o Macapá de novo. Não conseguiu dominar, a bola saiu para a cobrança de arremesso lateral. Esportenoticia.com No Amapazão 2024. Realização Federação Mapaense de Futebol. Gepaz está aqui também. Gepaz é, aqui, mandando G. um abraço para nós. né Ronaldo Amaral, Salomão, né? É o, nosso, é o nosso Ronaldo lá, né? É o Ronaldo. Já recebe ali o Atos. No meio. Fica ali pro Dock. Tentou gerar, foi parado com falta. Marca uma falta para a equipe do Santos. Oito minutinhos. Segundo tempo, um para a equipe do Macapá. Zero pro Santos. Manda pra frente, subiu de cabeça, afasta a zaga. O camisa 25 aí da equipe do Santos é o Baiano. Baiano, camisa 25, entrou aí na equipe do Peixe. Ali o Eduardo, camisa número 13. Eduardo, ele entrega, joga para cobrança de arremesso lateral. Tem jogador caído da equipe do Santos. Tá sentindo ali, ó. Barriga, pegando ali no... O Leandro. Leandro, jogador camisa número... Camisa número 8 ali da equipe do Santos. Levou uma pancada aqui, Costa Filho, no pubis, é, com a bola, e tá sentindo muito aqui. Ah... Eu acho que é o João Carlos, né? É o João Carlos. É o camisa número 4 ali. É o camisa 4 da equipe do Santos, sendo atendido aqui pelo departamento médico. Já já vai pintar mais um jogador da equipe do Santos. Já ali Gosta. no aquecimento. Diga, Mauro. Vai entrando o Gabriel. Gabriel vai, deve entrar no lugar de João Carlos aqui. É, é isso mesmo. É, saiu... João Carlos Entra Gabriel Gabriel com a 17 Não deu mais ali para o João Carlos 1 a 0 para a equipe do Santos Ou para o Macapá Santos 0, Esporte Clube Macapá Tem 1, um, está aí na tela para você Já mandou de longe, a bola vai saindo Cobrança de arremesso lateral Federação Mapaense de Futebol 10 minutos jogados do segundo tempo. Se inscreva no nosso canal esportenoticia.com Abate, entrega lá pelo lado direito. Chegou ali a marcação, deixa mais atrás. Recebeu ali o jogador da equipe. É o Eduardo dos Santos. Tentou passar, entrega errado. A posse de bola para a equipe do Azulino. E tem como presidente Edielson Vice-presidente, doutor Eide Figueira. É o vice-presidente do esporte Clube Macapá. E tem aí uma metodologia de, de valorizar essa garotada, né? A base. Camisa número 10 ali é o Afuá. Chega batendo para frente. Sai tocando a equipe do Santos. Recebe Atos. Deixa mais atrás. Ficou ali para o camisa número 10, que é o Doc. Eduardo. Baiano. Chega na marcação. A bola vai saindo para cobrança de arremesso lateral. recebe Eduardo. Chega afastando, batendo para frente, mais uma cobrança de arremesso lateral para a equipe do Santos. 1 a 0, vence o Esporte Clube Macapá. Gabriel entrou agora há pouco. Entrou a jogada. Atos caiu, foi parado com falta. Uma falta para a equipe do Santos. Tem pressa, que é o gol do empate. O Santos está com cinco pontos. Dois empates e uma vitória. Venceu o Ipiranga pelo placar de 1 a 0. Vai para a cobrança da falta. Jogador da equipe do Santos. Autorizou ali a jogada. Manda para frente. Subiu de cabeça. Olha ali a chance. De cabeça tira. O jogador que é o Sanderson. E manda de longe o goleiro Xandão. A sai batendo para frente. Recuperou ali a posse de bola. Uma matada bonita ali do jogador da equipe. É o Doc. Recebe o Leandro. Olha o Leandro. Na marcação ali do jogador. Dois jogadores. Caiu. Entra ali o Afuá. Toca a bola a equipe do Esporte Clube Macapá. Manda para frente. Entra a jogada. De longe recua ali para o goleiro Xandão. tá jogando com o Davi. No meio de campo. Aposta de bola para a equipe do Santos. Colocou boa bola com o Leandro. Lá vem a equipe do Santos, de perna esquerda, chega, afasta. Pegou na marcação, deu vantagem ali o árbitro da partida, Atos. Mandou de longe, bateu em cima. O jogador da equipe do Esporte Clube Macapá mandou de longe. A bola bateu ali no jogador. E o Ronaldo, disse que a bola saiu, né? É escanteio, né, Mauro? Escanteio, Costa Filho. Bateu aqui no peito do jogador do Macapá. E a bola, o goleiro tentou é, tirar para a lateral, mas não conseguiu. A bola foi a escanteio. E segue o jogo com o Leandro, batendo escanteio. Vai, Leandro. Na cobrança, o camisa número 8. A cobrança do escanteio para a equipe do Santos. Vai na cobrança. Perna esquerda. Jogou na área. Olha o Ronaldo. O que, que é isso, Ronaldo? Bola bateu duas vezes ali no travessão. O chute. Veja de novo. Aí o Ronaldo tentou espalmar. Bola bateu no travessão. Voltou. Quase o gol do empate aí, Mauro. Quase o gol do empate, Costa Filho ele tentou segurar a bola e não conseguiu no, no primeiro momento no segundo momento ele tentou jogar para fora também não conseguiu deu muita sorte agora o goleiro Ronaldo de não sair o gol por uma bobeira dele porque se ele tenta tirar a bola de primeira ele tira, teria conseguido tentou agarrar a bola quase é, faz a, a traição com ele meu amigo Ronaldo aí do mar abaixo acompanhando a nossa transmissão muito obrigado. Meu amigo Daniel, mais uma vez, G paz, toda a galera acompanhando a nossa transmissão, muito obrigado a todos vocês. E aí vai ter uma alteração daqui a pouquinho. Tá aí na tela para você os jogadores saindo na maca. Olha ali o chute! Tá lá dentro! Manda profundo da rede ali o camisa número 3 da equipe do Santos. Não, mas não foi o Davi, foi... Já confirma aí o autor do gol. Se foi o Eduardo que subiu ali de cabeça, o Eduardo. Vou ver, dá pra gente ver aí no Costa replay. Mudança aqui no Macapá, saiu, saiu o número 23. Jonathan entrou, Enzo. Vou confirmar já já, foi o Eduardo que subiu ali. Para fazer o gol do empate. Um para a equipe do Santos. Um também para o Esporte Clube Macapá. Mauro. 1 um a 0. Eu te falei, né? Um igual. Aquela, aquelas duas jogadas que o Macapá perdeu no início do, do primeiro tempo, do segundo tempo. Isso aí veio aí. A, a, bola, a bola sempre faz essas, essas, essas proezas, né? Quem não faz, leva. Então o Macapá perdeu duas oportunidades, né? clara de gol e sofreu agora é, é o revés e foi, sofreu esse gol agora e está no ataque o um Santos. Está no ataque a equipe do Santos. E ali o chute, a bola vai sair do linha de fundo. Só tiro de meta, Mauro. Tiro de meta para o time do Macapá e a equipe do Macapá teve mais uma substituição aqui, Costa Filho. Saiu o jogador de número é, número 9, o, o Zazi. O Zazi e entrou o jogador de. Entrou aqui o jogador. Saiu o Zazi Vamos, vamos nos formar, vamos formar aqui. Calma aí. Beleza. É só para confirmar o gol também, foi do Leandro, tá? Leandro, né? Leandro Pires. Leandro Pires, que fez aí o gol da equipe do Santos. Leandro Pires, camisa número 8. Já recebe ali a posse bola. Manda para frente. Caiu ali o jogador, foi parado com falta. Parado com falta, falta para a equipe do Santos Futebol Clube. Já chegando aos 20 minutos. Chegando aos 20 minutos, jogados aqui no Estádio Olímpico Zerão. Amanhã tem mais. Amanhã tem trem em São Paulo. São Paulo que tenta em sua primeira vitória no campeonato. Diante do trem que é o vice-líder. O jogo está parado aqui no Estádio Olímpico Zerão. O Até. jogo está parado, vamos ver o gol aí. Ó. O gol do Leandro Pires. Aí, a bola vem na cobrança. E o Leandro Pires de cabeça mandando para o fundo da rede. 1 a 0 Ou melhor, um a um. Um para a equipe do Santos, um também para o Esporte Clube Macapá. Troca, Federação Apanhe-se de Futebol. Troca troca aqui no time do. do... do, Macapá. do, Macapá. do Macapá. Vamos aguardar aqui. O professor está chamando dois jogadores do, do, do Macapá, é o Wesley e o camisa número 13. Não está aqui na nossa relação, esse camisa é. número 13. Daqui a pouquinho, te... vamos saber, olha a equipe do Macapá chegando. A bola bateu ali na costas do jogador do camisa número 11, que é o Rian, que entrou aí no segundo tempo. Já manda para frente. Tenta ali, vai sair o goleiro Ronaldo para fazer a defesa. Recebe ali o Baiano. Atos. Mandou para frente, tentou ali com o Luciano. Recebe mais atrás, a posse de bola. Tentou ali com o Eduardo. A jogada, eu, no momento do gol, é o Eduardo que correu ali o, Comemorando mais o gol foi do empate da equipe do Santo do Leandro Pires. Camisa número 8. E eu o gol troca, do Esporte Clube Macapá. Troca-troca aqui foi do, do, time, Felipe. do time do Macapá. Só tem que o número 13, não está na nossa relação aqui, Cospino. Não sei se nós não ganhamos. Sai Juninho para entrar o camisa número 13. não eu sei se não... seja o Cássio, porque é aqui eu, colocaram eu, eu, eu 19, 19. Né? Eu creio que seja Cássio. É o Cássio. Você deve ter tá equivocado aí, né? Nessa numeração aí. já ver. Daqui a pouco a gente confirma aí o camisa número 13. Do Esporte Clube Macapá. Costa. Oi. Deu informações. É, Maurinho, Maurinho número 13 Maurinho Maurinho com a camisa número 13 Já tem ali a jogada Saiu o goleiro Xandão para fazer a defesa Já mandar para frente. Preparado com falta agora para a equipe do Esporte Clube Macapá. Aí, Costa. A nossa a nossa técnica aqui, a direção tá fazendo uma enquete aqui. Quem vai vencer entre Santos e Macapá? Aí. Aí para você na tela, você Vai lá e clica. Comente aí. Comente, deu um cliquezinho e dá um Macapá. Ou oh, Santos. Já já o resultado no finalzinho do jogo. CBL caiu, Leandro. Foi parado com falta. E cartão amarelo. A falta para a equipe do Santos. Estádio Olímpico Zerão, mais um jogo pelo Amapazão 2024, uma realização da Federação a de Futebol. Presidente Neto, Roberto. Roberto gosta, toda a galera. Olha o Santos chegando. A bola vai se perder do meio de fundo, está dando escanteio. O escanteio para a equipe do Santos fazer a cobrança, Mauro. A equipe do Santos melhorou um pouquinho mais o seu ataque, Costa Filho. E está pressionando a equipe do, do, do Macapá. Né? Escanteio cobrado. Olha o escanteio. Chega afastando lá pela direita, a equipe do Santos. A marcação deixa mais atrás. E perna esquerda mandou de longe. Mas essa passou muito perto, Mauro. Muito perto, Costa Chute muito do perto Chute ali do toque, camisa mesmo. 10. Muito perto o chute do Dog, camisa 10. Para infelicidade dele, né? A bola foi passando à, dire... à esquerda do goleiro, do Ronaldo. goleiro Ronaldo. Um tirambaço que ele deu agora, Costa Filho. É o Doc. Camisa número 10 da equipe do Santos. Mais uma vez, lembrando, amanhã tem mais futebol. Amanhã tem mais futebol aqui no notícia.com Trem São Paulo. Oito da noite. Reta final do campeonato, né, Casuchim? Já temos já praticamente quase dois classificados. É, é, amanhã amanhã, o, amanhã, amanhã o, trem, o, trem. o trem já pega o seu passaporte se ganhar. É, ganhando, classificado aí, só vão restar duas vagas, né? Aí tem o oratório. O próprio Ipiranga, né? Que tem sete pontos. Chegou ali afastando. E vai pintar cartão. Falta muito dura, Costa Cartão. Filho. Muito amarelo. dura aqui em cima do garoto, do Macapá. É. A falta e o cartão amarelo pro Leandro. Olha aí. Deu é. uma reprise aqui. Replay. Uma falta muito dura mesmo. Jogador Levou o cartão amarelo o Leandro. Leandro Pires, o autor do gol da equipe do Santos. Aqui para você. Já levantou, já levantou ali, Costa Filho, levantou. Se fosse o um jogador mais pesado, teria se machucado. Mas como é um jogador bem leve, não teve um, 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 um machucado mais sério. Mas foi uma jogada muito forte do jogador do, do, do Santos aqui, em cima do 14 do, do nosso Jeremias. Jeremias. Jeremias, o craque do jogo, né? O craque do jogo e o craque da... O craque do Macapá. Vai ali, o camisa número 10, jogador que é o Afuá. Ele que vai para a cobrança. Camisa número 10. Autorizar o árbitro da partida, o senhor Tailanze tá Azevedo. Autorizou, vai para a cobrança. Mandou direto, subiu de cabeça. Tira ali a zaga da equipe do Santos. Já mandou para frente. Vai sair o goleiro, mas está marcando um impedimento, né? Marca ali o impedimento do jogador da equipe do Esporte Clube Macapá. Costa. Fala, Mauro. Você está ouvindo essa, essa bandinha aí? Ah. Essa bandinha é uma novidade. O torcedor gravou e trouxe aqui um, uma caixa de som e está colocando aqui a bandinha para tocar. Ah, é o um som, é? É o um som. Pronto. Já recebe ali a posse de bola do jogador que é o Baiano. Deixa mais atrás ali pro Atos. Recebe lá pelo lado direito o camisa número 10 que é o Doc. Ainda a posse de bola da equipe do Santos. Deixa mais atrás. Atos. Recebeu, perdeu a jogada. Lá vem a equipe do Esporte Clube Macapá. A Fuá. Está pedindo lá do outro lado. Colocou. Boa bola. Aí chega bem o zagueirão. Foi ali o jogador da equipe do Esporte Clube Macapá. Mas que jogada agora do Santos, hein? Olha aí. Agora a bola bate. Deu um corte no legal ar. aqui no jogador. E quando foi fazer o lançamento, lançou na cabeça do juiz. A juiz paralisou é. o, o jogo devolveu tá. a bola ali para a equipe do Santos. Eduardo. Jogados aqui no Estádio Olímpico zerão 28. 28. Jogados aqui no Estádio Olímpico zerão tudo igual. Mandou de longe, olha a chance ali o baiano para fora. Que que é isso? Olha aí que dois lances da equipe do Santos. O Baiano teve ali a chance de um segundo gol, Mauro. Uma chance bem clara que o Baiano perdeu aqui, eh, Costa Filho, para poder, pra poder eh, ficar à frente do placar e perdeu a grande chance do jogo. E logo em seguida, a bola foi cruzada na cabeça do Luciano e ele não foi feliz na cabeçada e a bola foi para fora. Já vem ali a cobrança do arremesso lateral para a equipe do Esporte Clube Macapá. Aí o camisa número 7. E o jogador, jogador do Macapá está é caído aqui. Sanderson. Filho. É, o jogador lá no meio, no grande círculo, aqui do Estádio Olímpico Zeirão está caído. Enquanto isso, eu peço para vocês, se inscreva no nosso canal. Você que está acompanhando, você que gosta da nossa transmissão, comente. A transmissão aqui do esportenoticia.com. Na realidade, Costa Filho, é, a gente percebe aqui o é, um desgaste muito grande da equipe do Santos. O time do Santos está um pouquinho desgastado. É muitas, muitas, muitas partidas seguidas, né? Aí o time está um pouco desgastado fisicamente, mas está suportando. Está suportando a equipe do Macapá, que é uma equipe mais leve, é uma equipe mais jovem. E vamos ver, daqui até o final do jogo, se o placar continua um igual ou. Alguém vença esse jogo. Já vem colocando a posse bola. Faz a proteção, a bola vai se perder do linha de arremesso lateral para a equipe do Santos fazer a cobrança. Aí tá no um detalhe para você. Jogador da equipe do Peixe da Amazônia. Cartão amarelo para o jogador. Afuá, Camisa 10 da equipe do Esporte Clube Alteração. Entra o 17, 17 Wesley. Wesley e sai Jeremias. Acho que Jeremias. Aí o jogador da equipe do Esporte Clube Macapá dá tá tudo igual para você, torcedor. Para você amante do nosso futebol. Um para a equipe do Santos, um também para o Esporte Clube Macapá. Mais uma rodada do Campeonato Amapaense. Olha, a alteração ali vai entrar o camisa número 20. Número 20 é do Clebinho. Macapá. É o Clebinho. Clebinho. Sai quem? Saiu, saiu 10. Saiu 10 ali, o Afuá. O Afuá. E entra... Mudança também no Santos. Entra o camisa número 20. Ela já vai pintar o camisa 20, que é o Henrique. Henrique, né? Leandro. Manda para frente, melhor para a zaga. Tira de qualquer maneira. Pegou ali a jogada. Tentou passar, caiu o jogador. Tem um jogador da equipe do Santos lá na grande área. Era o Leandro. Aí, mandado aí, preferiu jogada. Tentou dominar, não conseguiu. A bola saiu para a cobrança de arremesso lateral. Entra o... Um... Sai o Luciano. Sai o Luciano, entra. Entra ali o camisa número 20, que é o Henrique. Henrique, né? Henrique. Sai o filho do presidente. O presidente de honra, Luciano Marba, né? Hoje, Presidente eu... e capitão. Passou a, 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 a faixa aqui para o nosso número 13. Leandro. Leandro. Ou melhor, Eduardo. Não, Eduardo, Eduardo. É o Eduardo. Tem aqui o. Eduardo. Lateral esquerda aí da equipe do Santos. Já manda para frente o Leandro. Baiano. Baiano tem a posse de bola, já mandou pro meio. Recebeu, entrega errado. Chega a posse de bola, a bola vai saindo, linha de arremesso lateral. 33 minutos. Um para a equipe do Santos, um também para o Esporte Clube Macapá. Amapazão 2024. Realização da Federação Mapaense de Futebol, presidente Neto. Roberto Góes, toda a equipe aí da Federação. O Amapazão 2024. Ali, a cobrança, o Jeremias continua em campo, né? É, Jeremias está em campo. Está em campo ainda. Já vai para a cobrança. Olha a equipe do Santos. Chega afastando. Vem com a posse de bola. Deixa mais atrás. Tentava ali o Henrique. Fica ali para o Doc. Já mandou a jogada. Lá vem de novo. Leandro. Jogou na área. Na marcação, pediu ali. A bola vai passando linha de fundo. Tá dando só tiro de meta, não é isso, Mauro? Tiro de meta para o time do Macapá. A equipe do Santos pressionando agora, e, e Costa Filho. Melhorou um pouco o, o ataque. E pressionando a equipe do Macapá. Hora a hora, sai um gol aí. Time do Macapá. Bola em jogo. É. Um para a equipe do Esporte Clube Macapá, um também para o Santos. O gol do Macapá foi marcado pelo Felipe às 42 do primeiro tempo. E o Leandro marcou aí para a equipe do Santos. Já mandou para frente. Aí saiu o goleiro Xandão para fazer a defesa. com. está fazendo um convite para você amanhã. Aqui no Estádio Olímpico, zerão 3, São Paulo. Chega por baixo, foi na bola. Tem a jogada da equipe do Esporte Clube Macapá. Mandou para frente. E a bola muito forte, aí ficou fácil para o goleiro Xandão. Mas já parece assim o um cansaço das duas equipes, né Mauro? as ah, duas Correndo... equipes estão cansadíssimas, Costa Filho. Estão jogando aqui, é... Na vontade mesmo, porque a, a equipe, tanto a equipe do Santos quanto a equipe do Macapá estão sentindo, né, o gramado está pesado e a equipe do Santos, né, que eu, como eu falei antes, jogando uma partida assim, é, um dia assim, dois, dois dias depois fazendo a partida, claro que vai sentir, né? Vai sentir o cansaço. Mas assim, a equipe do Santos está bem melhor agora no segundo tempo. Esse final de, seg de segundo tempo aí, finalzinho de jogo. A equipe do Santos melhorou muito bem o seu ataque. Está pressionando a equipe do Macapá. Vai ter a cobrança. Até ali a cobrança da equipe do Santos. A jogada mandou para frente, subiu. Tira ali de cabeça. Já manda para frente. Aí do Santos insiste. Vai subir de cabeça. Vamos ver quem é que chega. Eduardo joga na área. Vai passando ali por toda a área da equipe. Do Esporte Clube Macapá, mandou para frente. Bateu no jogador do Macapá, a bola vai saindo para cobrança de arremesso lateral. 36 minutos. 36 minutos jogados. Uma a um, tá aí na tela para você do com. Vai Eduardo na cobrança. Eduardo, camisa número 13. Jogou na área. Subiu de cabeça. A bola vai saindo para a cobrança desse escanteio. Escanteio aí para a equipe do Santos. E tá todo no ataque. Vai para a cobrança ali do escanteio. O jogador que é o Leandro Pires, o autor do gol da equipe do Santos. Autorizou. Mandou. Jogou na área. Subiu. Bateu em cima da zaga. Ainda posse de bola. Deixa aqui pro Leandro. Adiantou demais. E vem embora a equipe do Esporte Clube Macapá. Vem no contra-ataque. Vai tentar o segundo gol. Tá pedindo pro outro lado. Aí já dá ali ó. Marcou o impedimento. E aí Mauro? Impedimento, estava impedido. Deve demorou ar. muito o jogador demorou do Macapá a demorou dar demais. a bola para o seu companheiro e deixou ele impedido. Era um bom ataque do Macapá, era para matar o jogo, mas infelizmente o jogador é, que estava com a bola não soube aproveitar a hora do, o momento do, do ataque e deixou o seu companheiro muito impedido. Trinta 38 minutos jogados. Segundo tempo, tudo igual. Você que está ligando agora, a sua telinha. O seu celular acompanhando a nossa transmissão. O Clube Macapá fez 1 a 0. O jogador Felipe. Olha ali a equipe do Santos. No meio do gol, Ronaldo para fazer a defesa. E o Leandro Pires fez para a equipe do Peixe. Está tudo igual, 1 a 1. Estádio Olímpico Zerão Amapazão 2024. Realização Federação Alpainense de Futebol. O time do Santos perde mais uma chance aqui. Perdeu uma chance claríssima aqui, com um o Baiano. Torcedores aqui no Estádio Olímpico Zerão também. Tem alguns jogadores, alguns torcedores, jogadores de outras equipes também acompanhando aqui a transmissão. Mandou de longe. Saiu. Chega afastando ali o zagueiro da equipe do Esporte com Macapá. Tem jogador caído da equipe do Santos. Tem jogador sentindo ali no meio. E agora vem no contra-ataque. Chega por baixo. Opa! Opa! E ele levou o cartão agora a pouco. Se expulso, vai ser expulso. Vai ser expulso. Vai ser expulso. Oh. Uma jogada muito forte, Costa Filho. Mas também, Costa Filho... Um detalhe aqui. O jogador do Santos estava caído aqui e o, o árbitro em nenhum momento é, parou a jogada, parou o jogo para poder atendê-lo. E por isso aconteceu essa situação aqui do jogador do, do, do Santos. É, dá essa falta muito forte aqui no jogador do. do, do é, está saindo aqui o jogador. Macapá. E o que acontece? foi expulso tá brigando aqui tá querendo brigar olha aí, discutindo com o quarto árbitro aqui o jogador do, do Santos que é o jogador de número dois é o Felipe Felipe né tá fazendo uma confusãozinha aqui é o Felipe foi expulso camisa dois aí ali o um Xandão para fazer a defesa um a menos a equipe do Santos para cima, bateu ali. A jogada entrega lá pelo lado esquerdo. E o Macapá vai no ataque. Ali a jogada chegou, bateu mal ali. O jogador do Esporte Clube Macapá. Cobrança de arremesso lateral. esportenotícia.com Ao vivo aqui no Estádio Olímpico Zerão. Mandou ali o Eduardo. Cobrança de arremesso lateral. 41. Subiu, afasta aqui a zaga. Olha, o jogador de cabeça baixa. Ele recua essa bola. Jogou um pouco forte, senão seria um. Tá marcando ali a falta. Em cima do Doc, camisa número 10. Um bom jogador da equipe do Santos, né? Um bom Segura, jogador. Esse mas... Doc. Joga bem, joga bem mesmo. Joga jogador bem. com um estoque refinado, ele tem. Jogador de categoria. Já manda pra frente. Tentou ali a jogada. Entrega errado. Chega na marcação. Lá vem a equipe do Esporte Clube Macapá. Partiu pra cima, boa bola. Adiantou. Recebe é aqui o cabeça número 20, jogador que é o Clebinho. Vai na área. Opa! Pênalti, pênalti. Opa! Deu o quê? Pênalti. Pênalti, pênalti. Pênalti para a equipe do Esporte Clube Macapá. Pênalti para a equipe do Esporte Clube Macapá. Olha a jogada aí. Mas que escorregou ali tem uma escorregada ali o jogador da equipe do Santos teve que puxar e o jogador está sentindo né quando tem ali a cobrança vai ser pênalti a oportunidade já aos 43 minutos 43, 43 minutos. Jogador sendo recuperado ali pelo departamento médico da equipe do Esporte Clube Macapá. A oportunidade de passar à frente de novo a equipe do Santos. Quem pegou a redondinha ali? Vamos ver se a gente dá para ver ali o jogador que está com a bola do Esporte Clube Macapá que vai para a cobrança. Vai parar a cobrança. O Jeremias está indo lá. Costa Filho, daqui, daqui dá para te ver. Se eu não... Se eu não me engano aqui, Costa Filho, é o camisa número... Aí na tela para você. Camisa número 6. não. Aí na marca do pênalti. Vamos ver quem vai para a cobrança. Vai autorizar de perna direita. Olha o gol! Olha o gol! Gol! A capa. Na cobrança do pênalti, o goleiro Xandão da espalmou, mas a bola foi pro fundo da rede, ele, camisa número 7, sabe quem? Sabe quem? Sanderson! Sanderson, camisa número 7, manda pro fundo da rede na cobrança do pênalti, e agora Passa à frente de novo Esporte Clube Macapá. Dois. Santos. Tem um. E aí, Mauro? Costa. Uma batida bem bem colocada aqui do, do jogador Sanderson. Né? Sem chance para o goleiro Xandão. Costa, seis minutos. Seis minutos. Vamos até os 51. Vamos até cinquenta e Eduardo. O Santos vai tentar e o gol do empate. Mas o Macapá vem aqui agora. Está marcando uma falta. Agora, dois jogadores. É uma falta aí, né, Mauro? Uma falta, Costa Filho, aqui, na, na lateral do campo. É, dois jogadores do Macapá. Caído. Agora o, o, a equipe do Macapá vai valorizar muito, né? Vai valorizar o tempo aqui. Ganhando 2x1. Um. Já estamos praticamente com... 30 e... 46 minutos já? 47. 47 minutos, né? 47 minutos do segundo tempo. A equipe do Macapá, dois jogadores caídos ali. É, atendido, sendo atendido pelo Departamento Médico do Macapá. E assim, agora tá, tá a equipe do, do Santos está indo para o desespero. E a equipe do Macapá está tá querendo o contra-ataque, pegando o contra-ataque aqui e pode ampliar -se esse placar. A equipe do, do Santos, se bobear, pode, pode levar mais um gol. Porque os garotos estão danados aqui, hein, Costa Filho. É. Com esse resultado, saindo aqui o Santos, o, o Esporte Clube Macapá, vai para seis pontos, ele tem três, chega aos seis pontos. Pode assumir a quarta a, a, a quinta colocação e joga o Santos ali para o penúltimo colocado. É o camisa número 20, Clebinho. Recebe o Clebinho, jogou na área. Subiu de cabeça, afasta a zaga. 48 Vamos até 52. Subiu de cabeça. Afasta. Tem a posse de bola. Caiu. Acho que não ouvi nada. Fica aqui para o Baiano. Baiano tem a posse de bola da equipe do Esporte Clube Macapá do Santos. Chega na marcação. Opa! Opa! Ali o cartão vermelho. Cartão vermelho. Cartão vermelho para o número 5. Número 5 do Santos. O Atos entrou agora no segundo tempo e já foi expulso, em Costa Filho? Ah. O time do Santos está tá perdendo, perdendo totalmente a cabeça, e Costa Filho. Aqui por baixo, a, a, os dirigentes do Macapá e jogadores do banco de reserva do Santos discutindo aqui com, com, o, com o departamento técnico do, do Macapá. Mas a, aquela turma do Deixa disso está, está amenizando aqui. O goleiro, o goleiro do Santos. O goleiro reserva do Santos, número 12. Está fazendo aqui o... o é Jonathan, né? Discutido aqui. Tem outro jogador do, do, do Santos querendo, querendo briga. Mas a turma do Deixa disso está amenizando isso aí. Olha a falta, Costa. É, teve aí o lance da falta, olha só, ele chegou é, deu um carrinho de frente, olha aí ó. agora ele deu uma entrada muito perigoso, criminosa, criminosa muito, muito perigosa essa jogada aí, pode machucar bastante o jogador já com 49 49 minutos dois para a equipe do Esporte Clube Macapá um para o Santos É, saiu um cartão amarelo ali, Vamos ver se ele vai dar mais alguns minutos, né? 50. Ele deu 6. Foram 6 minutos. Já bate pra frente. Vai subir de cabeça. Afastaria a zaga. Caiu o jogador. Lá vem a equipe do Santos. Já manda para frente. A bola vai saindo para a cobrança de arremesso lateral para a equipe do Esporte Clube Macapá. Mais três. Então, no total de nove, né? Mais três minutos. Mais três minutos. Vamos até nove. Então, uns 54, né? Dois para a equipe do Esporte Clube Macapá, um para o Santos, com dois a menos. Olha ali a jogada, pode pintar o gol, pode pintar o gol. Gol do Esporte Clube Macapá. É o terceiro! É o terceiro! Será que foi ele? Sabe de quem? Aí o Jeremias! Jerezinha Jeremias! Costa. Ali a disputa zagueiro foi lá três! Jeremias! É o terceiro gol dele! Jeremias, 3 a 1. 3 para a equipe do, do Esporte do Macapá. 1 para o Santos, o Mauro. Isso aí, Costa Filho. 3 a 1. Jeremias matando o time, time do Santos agora, fazendo o terceiro gol da equipe do Macapá. A equipe do Santos praticamente Está abatida. Jogou ali na área. Bate para frente ali o goleiro Ronaldo. 3x1 para você acompanhando aqui na nossa transmissão. Esportnotícia.com. Com dois jogadores a menos, dois jogadores expulsos, o Felipe. E também o Atos. 3x1. A Valida da Cobrança jogou direto. Subiu de cabeça. Afastaria a zaga. 53. E aí? Fim de papo. Um, dois, três para a equipe do Esporte Clube Macapá. Um. Um para o Santos Futebol Clube. Três a um. Finaliza aqui o jogo do Estádio Olímpico Zerão. A equipe do Esporte Clube Macapá agora sobe aí para a quinta colocação. Sobe para a quinta colocação com seis pontos. Fica aqui próximo o resultado que quem agradece muito é o Ipiranga, né? O Ipiranga, o próprio oratório. O Santana, que tem cinco também. O Santos com cinco e o, Uj, o Lanterna é a equipe do São Paulo, né? Então, 3x1, tá aí na tela para você, Esporte Clube Macapá 3, Santos 1 aqui no Estádio Olímpico Zerão. Tem algum detalhe por aí, Mauro? É isso aí, filho. Vou esperar aqui a chegada. Eu vou falar aqui com o Jeremias. Vou pegar ele aqui. Olha aí a torcida. Os torcedores do Esporte Clube Macapá. Os torcedores do Esporte Clube Macapá, e na tela para você a bandeira. O azulino, como eu falei, né? Chama aí, Mauro. Um atleta aí pra gente finalizar aqui a nossa transmissão. Tá. Calma aí, Costa Filho. Vamos pegar aqui o Jeremias. Tá chegando aqui. Vamos lá, o Jeremias. Autor do terceiro gol, né? Ali, ó, os jogadores ali do Esporte Clube Acapá comemorando. É o Campeonato Amapazão 2024. Aqui no Notícia.com. Pega aí o sete aí, vamos lá, tem que... Olha lá, Mauro. tem que puxar aí o rapaz aí, porque estão tá fazendo na tela aqui da, da federação. Tá um longo. Vamos lá para... Só um minutinho, Costa. Só um minutinho hein. Pronto, daqui a pouquinho o Mauro aí com a reportagem ali do campo de jogo. Para você que está acompanhando aí a transmissão do Esporte Notícia, fim de jogo aqui no Estádio Olímpico Zerão. Três para a equipe do Esporte Clube Macapá, um para o Santos. E aí, a nossa transmissão aqui direto. Gosta pra você. Fala aí, Mauro, pode falar. Estamos aqui com Jeremias. Jeremias, o que significa essa vitória para o time do Macapá hoje essa noite? É, essa vitória é uma vitória. De, de time de guerreiro, né? Que trabalha até o último final e não desiste nunca. É. Nós estamos muito felizes pela vitória e, por, e por, ter, por ter somado mais três pontos é ir pra, pra mais para cima da tabela e pensar um pouco na, na classificação em quarto lugar, né? Essa vitória mano, foi uma vitória de, muito importante para nós e eu só tenho que agradecer a Deus mesmo. Ofereceu o, o gol para alguém aqui, Jeremias? Ofereci esse gol para minha mãe o menino que faleceu, que essa coisa aqui, ó, é uma homenagem a ele, é um, é um, um irmão pro nosso amigo, né, aí nós fazemos essa homenagem a ele, e pô, o menino que ali, sempre tá comigo, onde eu vou, sempre tá me apoiando, esse gol foi uma homenagem a ele. É isso aí, Costa Filho. Beleza, é o Jeremias, é nós dos Congóis, camisa número 14 aí da equipe do Esporte Clube Macapá. Então pronto, de fim de papo aqui no estádio. Olímpico Zerão, mais um jogo pelo campeonato. Mais um jogo aí pelo campeonato Gosta. Amapaense, Diga, Mauro. Vamos falar aqui com o tre treinador Pio. Pio, essa vitória aí, o que significa? Essa vitória significa muito, né? Fizemos grandes jogos, mas o resultado não, não era favorável. E nessas duas últimas partidas. Nós fizemos o suficiente para chegar à vitória, que é isso que eu interessa, diante de um projeto tão grandioso que é o projeto de Macapá. A gente está lutando para não cair, mas a gente sabe que aqui nós temos um lema e levamos até o final, que isso aqui é só para quem acredita. E nós acreditamos muito nessa garotada, nos jovens amapaenses, e isso nos enche de orgulho, porque nós vamos até o final, independente do que aconteça, esses meninos já estão de parabéns. E o professor, qual, qual é a ausência do professor? O que, é que está acontecendo? Professor, hoje é, tinha tomado o terceiro cartão amarelo, mas nós somos uma unidade, né? Sempre trocando figurinha ali com ele. E nós já estamos no dia a dia e sabemos do que acontece dentro de campo, em todas as posições. Então, independente se tiver eu ou se tiver ele, um abraço para o nosso amigo esquerda também, que faz parte da comissão técnica. Então, qualquer um que estiver ali na beira do campo sabe o que está fazendo e conhece muito bem a equipe. É isso aí, Costa Filho. Maravilha. Valeu, Mauro. Enfim, parabéns a essa juventude essa garotada do Esporte Clube Macapá parabéns pela vitória um jogo principalmente no segundo tempo um bom jogo um bom segundo tempo de Santos e Esporte Clube Macapá como eu falei o é um independente já classificado amanhã vamos ter aí o trem contra o São Paulo o vice líder contra o Lanterna essa vitória foi importante também para o Ipiranga Clube que tem sete pontos é, tem sete pontos porque se o Santos saísse aqui com uma vitória hoje, a, a equipe do Ipiranga, né, o Santos assumiria essa quarta colocação, mas como o Macapá venceu, o Macapá fica com a quinta colocação, jogando o, o Santos Futebol Clube ali para a penúltima colocação. Então, campeonato é isso. É né, um grande, grandes jogos e essa reta final, meu amigo, ainda mais caindo duas equipes. Para a série B do Campeonato Amapaense. Parabéns! O Esporte Clube Macapá 3 Santos 1 nesta noite aqui no Estádio Olímpico Zerão. Agradecer toda a nossa equipe do EsporteNotícia.com. Amanhã tem mais. Amanhã, Trem e São Paulo, pelo Campeonato Amapaense 2024. Uma realização da Federação Amapaense de Futebol. Bom, um abraço, muito obrigado pela audiência e até amanhã com mais um jogo do amapazão credibilidade acima de tudo esporte ponto com o esporte seriedade com credibilidade valeu na capital do meio do mundo no estádio do meio do mundo o Amapazão Sicredi 2024 na disputa a maior conquista do futebol amapaense Esporte Clube Macapá Santos Amapá Amapazão Sicredi 2024 realização Federação Amapaense de Futebol